Olá, amigos do Novo Tempo. Aqui é o pastor Arilton, da TV Novo Tempo e do programa Bíblia Fácil. Eu estou aqui para convidar você para uma programação muito especial que vai acontecer na Igreja Adventista Morada do Ouro, no sábado, dia 12 de março, às 20 horas. Será um momento muito especial de estudo da Palavra de Deus. Se você está convidado, traga também sua família e venha participar desse momento especial. Lembrando, na Igreja Adventista Morada do Ouro, no sábado, dia 12 de março, às 20 horas. Eu espero por você.